Fala pessoal, Augusto aqui. No vídeo de hoje eu vou ensinar como você pode editar vídeo do zero pelo celular de forma fácil, mesmo que você não tenha experiência nenhuma com a edição. E para isso eu vou usar o aplicativo CapCut, que é gratuito e está disponível para Android e para iOS. E se você é novo aqui no canal, já se inscreve para não perder os próximos vídeos que eu postar. Porque os vídeos que eu produzo é para ajudar você a criar conteúdos para a internet usando apenas o celular. E para me auxiliar nesse tutorial, eu vou utilizar essa caneta touchscreen, tá? Que tá me ajudando demais nas minhas edições de vídeo, de fotos e também no meu dia a dia, tá bom, pessoal? E o melhor é que é bem baratinha. E para quem tiver interesse em comprar essa caneta, eu vou deixar o link dela aqui na descrição do vídeo, tá bom, pessoal? Dito isso, vamos ao conteúdo desse vídeo. Baixar e instalar o CapCut. Pessoal, a primeira coisa a ser feita é baixar o aplicativo CapCut, tá? Então, no caso, vou vir aqui na Play Store, tá? Que no caso eu uso Android, tá? E vou digitar aqui, ó, por CapCut, tá? Digita CapCut. E vai estar aqui a opção aqui, ó, CapCut da empresa ByteDance, tá? Que é responsável por criar o CapCut e também o TikTok, tá? Então vou estar aqui instalando o CapCut da empresa ByteDance, tá bom, pessoal? Interface inicial. Tendo baixado o CapCut, pessoal, aqui vai pedir para aceitar os termos de serviço e política de privacidade, tá? É só aceitar. E aqui vocês vão se deparar com essa interface aqui, tá bom? Que vai ter aqui algumas opções de atalhos, tá? Novo projeto. E aqui embaixo vai ficar aqui, ó, os projetos que vocês foram fazer, tá bom? Pessoal, a primeira coisa a ser feita aqui, antes de iniciar o novo projeto, é vir aqui nessa ferramenta de engrenagem e essa opção aqui, ó, adicionar encerramento padrão, você tira, tá bom? E descarta, porque no final, quando isso aqui tá ativado, a marca d'água fica no vídeo, tá? Então, para não ter que ficar tirando direto, tira essa opção aqui de adicionar encerramento padrão, tá bom, pessoal? Interface geral. Vindo aqui em novo projeto, vim aqui em permitir, tá? Você vai escolher o seu vídeo que você quer editar, tá bom? No caso aqui, eu vou escolher meu vídeo, que vai ser esse aqui, tá bom? Vou adicionar. E essa aqui é a interface geral do CapCut, tá bom, pessoal? Aqui, ó, nessa parte aqui, ó, vai ter o vídeo principal, tá bom? E detalhe, pessoal, quando você vai adicionar um vídeo para editar aqui no CapCut, o vídeo vai ficar no formato original, tá? Se foi gravado no formato horizontal, ele vai ficar no formato horizontal. Se for no formato vertical, ele vai ficar originalmente no formato original do vídeo, tá bom? E no caso aqui tá no formato horizontal, tá bom, pessoal? Só para esclarecer isso para vocês. E aqui no canto aqui, ó, vai ter o tempo do vídeo, tá bom? Aqui vai ter o play do vídeo. E essas setinhas aqui, ó, curvadas, elas servem para desfazer ou refazer alguma ação que você fez, tá? E essas setinhas aqui, ó, no canto aqui, ó, com um quadradinho, vai ser para ampliar o seu vídeo aqui, ó, como vocês podem ver, tá bom? E aqui, ó, clicando no vídeo, tá? Vai aparecer opção aqui, algumas opções aqui embaixo também, mas clicando aqui em editar, ele vai selecionar o vídeo, tá? E vai aparecer várias ferramentas aqui, ó, que você pode utilizar no seu vídeo, tá bom, pessoal? E arrastando aqui o vídeo, você pode fazer alguns cortes também, tá bom, pessoal? Mas, no geral, esse aqui, ó, a interface geral aqui do CapCut é isso, tá bom? E também aqui vai ter exportar, tá? Vai ter várias ferramentas aqui que vocês podem utilizar, que vou mostrar mais pra frente, tá bom, pessoal? Edição. A edição, pessoal, é um processo que eu acredito que seja mais individual, tá? Mas existe processos a serem feitos, tá? Como se fossem fundamentos, tá bom, pessoal? Eu costumo fazer o seguinte, ó, quando eu vou editar um vídeo, sempre, tá, pessoal? Eu seleciono o vídeo, tá bom? E eu sempre aumento o volume do vídeo, tá? Esse é o processo que eu faço, eu aumento o volume do vídeo, tá? Pra não ter que fazer isso de forma individual, tá bom, pessoal? O próximo passo que eu faço aqui, ó, é vir aqui em reduzir ruído e eu ativo aqui, ó, reduzir ruído. Então, todos os vídeos que tiver aqui, essa opção vai tirar um pouco do ruído, tá bom, pessoal? E o próximo passo que eu sempre faço antes de tudo, antes de cortar ou fazer qualquer outra coisa, é ajustar as cores do vídeo, tá? Ou color grading, como é conhecido, né? Então, para isso, eu posso selecionar o vídeo, tá? Ou eu posso colocar uma camada aqui de ajuste. Eu seleciono o vídeo, tá? E vou trabalhando aqui o ajustar, tá bom? Então, esse aqui é um processo mais de cada um, tá bom, pessoal? Mas eu vou mostrar aqui de forma bem rápida, tá? Porque eu tô vendo que o vídeo tá mais pro azul. Eu quero tirar um pouco desse azul, então eu vou selecionar a parte azul aqui, ó, tá? Essa cor azul. E vou colocar um pouco para baixo, tá bom, pessoal? Vou dar um ok. A temperatura também eu posso, ó, tirar um pouco, botar um pouco mais pro quente, tá?
posso vir aqui em contraste, eu vou aumentar um pouquinho a saturação também, tá? Que como vocês podem ver, ó, destacar, eu posso aumentar também. Olho antes e olho depois, vai dar uma diferenciada, né, pessoal? E é isso aí, pessoal, vocês vão fazer do jeito de vocês, tá bom? Então esses foram os três processos, os primeiros processos que eu faço, tá? Aqui aumentar o volume, reduzir ruído e mexer aqui nas cores, tá? No color grading, tá bom, pessoal? Corte básico. O corte básico, pessoal, consiste basicamente em você tirar as partes que você não quer do seu vídeo, tá? Tirar erros, tirar momentos que você repete várias falas, tá bom? E assim por diante, tá bom, pessoal? E para cortar o seu vídeo, é muito simples, ó. Se você clicar na opção aqui, editar, o vídeo vai ser selecionado, tá? E aqui embaixo vai aparecer a opção aqui, ó, de dividir, tá? Clicando em dividir, você vai poder dividir o seu clipe, tá? O seu vídeo. E vindo aqui, ó, nessa ferramenta de excluir, você vai literalmente fazer isso, excluir, né? Vai aparecer aqui a opção de excluir. Ou você pode arrastar a partir da parte branca aqui, ó, até o momento que você quer, tá? No seu vídeo, tá bom, pessoal? Mas para isso, ó, para você saber qual momento de cortar, tem que ouvir o vídeo, né? Então eu vou ouvir um pouco aqui do vídeo, tá? Para saber onde que eu errei ou o que eu devo cortar, tá bom, pessoal? Vou mostrar aqui alguns trechos para vocês, tá? Aqui, esse começo aqui eu vou tirar, tá? Fala, pessoal, quem fala é o Augusto. Esse é o segundo vídeo longo do canal, tá? Aqui, esse é o momento que eu falei que dá para tirar, momentos que eu falo que eu não quero, tá? Que você pode falar e que você não quer. Então, esse momento aqui, fala, ó. Pessoal, quem fala é o Augusto. Tá, esse momento aqui eu vou dividir, tá? Esse é o segundo vídeo longo do canal, tá? E essa parte aqui, pessoal, eu também quero tirar, tá? Então, o que eu costumo fazer aqui para cortar, eu não costumo utilizar muito dividir quando tá, quando o vídeo, tá, que eu quero cortar, tá próximo à agulha, pessoal. Então eu costumo só arrastar aqui, ó, tá? Vai ficar assim, ó. Fala, pessoal, quem fala é o Augusto. E nesse vídeo, pessoal, vou mostrar pra vocês uma rotina de treino de mobilidade no chão de jiu-jitsu, tá bom? E eu posso ir fazendo esse processo, tá bom, pessoal? E você também. Eu não vou mostrar tudo aqui porque é basicamente isso, ó. Você vai tirar os erros, tá? Tirar momentos que você não quer do seu vídeo através da ferramenta dividir ou arrastando essa parte branca até o momento que você não quer, tá bom, pessoal? E o próximo passo a ser feito, pessoal, é adicionar elementos visuais, tá? E elementos visuais consiste basicamente em você colocar, sei lá, o seu nome, tá? A sua hashtag, o seu Instagram, é os conhecidos lower thirds, né? Colocar seu Instagram, a botão de inscreva-se e assim por diante, tá bom, pessoal? E aqui no começo eu falo, fala, pessoal, Augusto aqui, então eu quero colocar meu nome, tá? Augusto, e colocar alguma coisa embaixo também, tá? Então para isso eu posso vir aqui em texto, tá? Posso vir aqui em modelo de texto, que já vai ter modelos prontos aqui, ó, para adicionar lá, tá bom, pessoal? Então eu posso estar procurando aqui, ó, vindo aqui em título. Deixa eu ver o que tem aqui em título. Tá? Tem algumas opções interessantes aqui, ó. Mas também tem outras opções, tá? Que você pode estar utilizando. Deixa eu ver essa opção aqui, ó. Ok, eu vou diminuir um pouco, ó, colocar mais pro canto aqui, e clicando em cima eu posso renomear, tá, pessoal? Aqui, ó, vou colocar aqui Augusto, deixar em maiúsculo, Augusto, aqui embaixo também, ó, eu vou colocar criador de conteúdo, porque é isso que eu tô fazendo, eu tô criando conteúdo para vocês, tá? E de forma gratuita ainda, pessoal, tá? E quem quiser contribuir com algum valor, é só deixar aqui, ó, valeu demais, tá? Que vai estar ajudando o canal a crescer e vai estar me ajudando a investir em mais equipamentos para melhorar a qualidade para vocês, tá bom, pessoal? Então, bora continuar aqui, ó. Vou deixar aqui, ó, criador de conteúdo. É isso que eu vou digitar aqui, ó. Vocês digitem o que vocês quiserem, tá bom, pessoal? Então, aqui, ó, vou deixar menor, tá? Vai ficar assim, ó. Fala, pessoal, quem fala é o Augusto. Quando chegar aqui, eu vou cortar, tá? Tá bom. Eu quero botar um botão de inscreva-se aqui, pessoal. E eu posso vir aqui, ó, em modelo de texto, vindo aqui em mídias sociais. Aqui embaixo vai estar aqui, ó, subscribe. Então, posso estar adicionando esse elemento aqui. Então, ó, só clica em cima, tá? Deixa eu pausar aqui. E vou colocar aqui, ó, inscreva-se. Beleza?
posso diminuir, tá? E detalhe, pessoal, uma coisa que me ajudou muito, pode ser algo bobo, tá? Mas antes eu não sabia que dava para ampliar e diminuir a timeline, tá? Essa aqui é a parte de baixo, se chama timeline. Eu não sabia que tinha como fazer isso. Então tem, ó, você pode pinçar aqui, ó, e aumentar a timeline, tá? Para te auxiliar a cortar alguns trechos aqui, ó, ou até para fazer manipular algum elemento aqui, tá? Então dá para fazer isso aqui, ó, tá bom? Então vou dar um play. Olá, Augusto. Vocês. Tá, vou deixar até aqui, porque depois eu vou inserir algumas camadas, tá bom, pessoal? Porque a gente tem muita coisa que você pode explorar aqui, ó, também nos stickers e assim por diante, tá bom, pessoal? E uma coisa interessante que eu gosto de fazer também, pessoal, é adicionar efeitos sonoros, tá? Em momentos que aparecem elementos visuais, como esse aqui que eu coloquei, tá? Por exemplo, esse aqui do começo, eu posso colocar um efeito sonoro e esse aqui também, do inscreva-se, tá bom? Então, para isso, eu posso vir aqui em áudio, efeitos, tá? Vim aqui em transição aqui, ó. Eu posso escolher aqui, ó, essa opção de Wising, acho que é esse aqui. Eu não sei pronunciar, mas é esse aqui que eu vou escolher, tá? Eu vou colocar esse efeito sonoro pro texto aqui, ó. Ó, já ficou. Fala, pessoal, quem fala é o Augusto. E aqui, no caso, ó, como tem essa flechinha se movendo aqui, ó, eu vou colocar um clique aqui, pessoal. Tá bem aqui mesmo, ó. Então eu vim aqui em efeitos novamente, tá? Vou vir aqui em mecânico e escolher aqui, ó, clique. Posso até digitar aqui, ó, procurar por mouse para ver o que aparece aqui, mouse. Ou clique, né? Eu posso procurar por clique. Ó, clique de mouse. Ok, vou adicionar bem aqui mesmo, nesse momento. Olha, vou selecionar ele, vou aumentar o volume, tá? Deixar aqui em 250, 260, e vou estar copiando, tá? Esse efeito sonoro aqui. E quando a setinha se mover, eu vou colocar no momento que se move aqui, ó, tá? Então vou arrastar, colocar mais ou menos aqui, ó. Para sincronizar com o movimento da seta. Deixa eu ver se fica sincronizado. Vou diminuir aqui a timeline, tá? Gosto. E nesse vídeo, pessoal, vou mostrar para vocês. Aí, ó, ficou praticamente sincronizado, tá? Eu vou até aumentar também esse texto aqui para a seta completar o movimento. Até aqui, ó. Deixar até aqui. Vai ficar assim, ó. Fala, pessoal, quem fala é o Augusto. E nesse vídeo, pessoal, vou mostrar para vocês uma. Posso botar até mais para baixo aqui, ó. Tá bom, pessoal? Ou um pouquinho mais para cima, né? Isso aqui é uma questão de treino, tá? Vocês vão pegando um jeito com o tempo, tá bom, pessoal? E também existe outras formas de colocar botão inscreva-se, tá? Mas esse aqui é o que tá no CapCut, você pode utilizar, tá bom, pessoal? E o próximo passo a ser feito, pessoal, é adicionar inserts ou b-rolls, tá? Inserts ou b-rolls é basicamente imagem de apoio, tá? Eu posso colocar isso através de camadas. E eu devo colocar imagem de apoio que esteja relacionado ao que eu tô falando no momento, tá? E você também. Quando você estiver falando alguma coisa no seu vídeo, é interessante você colocar uma imagem de apoio, tá? E é bem simples, ó. É só vir aqui em camada, tá? Adicionar camada. E eu já escolhi aqui, ó, o que eu vou adicionar, tá? Que esse vídeo aqui, pessoal, eu fiz para um segundo canal meu, tá? De atividade física, tá bom? Eu tô usando ele para exemplificar para vocês, tá? E você que também é professor de qualquer atividade física, qualquer outra área, você pode estar usando esse conhecimento aqui para levar o seu trabalho, tá bom, pessoal? E você consegue fazer tudo isso aqui apenas com o celular, como eu tô mostrando para vocês, tá? O celular hoje em dia é praticamente um computador de bolsa. E uma câmera também, né? Então vamos lá. Eu vou escutar o que eu tô falando aqui para colocar a imagem relacionada ao que eu tô mostrando, tá? O que eu tô falando. Nesse vídeo, pessoal, vou mostrar para vocês. É nesse momento aqui, ó. Botar mais para frente, tá? Uma rotina de treino de mobilidade no. Eu posso até dividir, escolher outro trecho também, tá? Isso aqui só foi um vídeo que eu gravei, ó. Deixa eu ver essa parte aqui, ó, que é um movimento de mobilidade de jiu-jitsu no chão, tá? Isso que eu falei aqui. Então eu venho aqui e vou excluir, tá? Agora eu vou arrastar lá pro começo. E como eu falei, esses processos que eu tô mostrando aqui, pessoal, eu não vou mostrar o vídeo todo,
Mas é um padrão, você vai repetir ao longo do vídeo, tá? A edição vai ser feita ao longo do vídeo, tá bom? Uma rotina de treino de mobilidade no chão de jiu-jitsu, tá bom? E esse tempo... Acho que eu vou apagar essa parte aqui. Deixar essa aqui, ó. Deixar só um trechinho mesmo. Ok. Mais ou menos aqui, eu vou escolher outra parte, tá bom? Beleza, tem outra parte. Nem precisa, só para exemplificar mesmo. Vou excluir. Quando eu falar sobre o movimento, sobre o que eu tô fazendo, eu coloco a camada, tá, de imagem, um vídeo relacionado ao que eu tô falando, tá bom, pessoal? Uma rotina de treino de mobilidade no chão de jiu-jitsu, tá bom? E esse treino, pessoal, vou fazer seguir. Aqui, ó, deixar aqui, ó. Isso. Uma rotina de treino de mobilidade no chão de jiu-jitsu, tá bom? E esse treino, pessoal, vou fazer... É isso aí, pessoal. Então, como eu falei, a camada, o insert, é algo relacionado ao que você tá falando, tá? E isso aqui é poderoso, tá bom, pessoal? Deixa o vídeo muito mais dinâmico, tá? Textos complementares. Em seguida, pessoal, eu posso adicionar texto também, tá? Eu costumo adicionar texto. No caso aqui, eu falei, ó, que eu vou fazer uma rotina de treino de mobilidade no chão. Então, eu posso estar escrevendo isso aqui, ó. Eu posso estar vindo aqui em texto, adicionar texto, tá? Eu posso colocar aqui, ó, rotina, eu posso escrever isso aqui, ó, rotina de mobilidade, mobilidade de jiu-jitsu no chão, tá? Como ficou longo, eu posso estar pulando aqui, ó, tá? Posso vir aqui em estilo, vou diminuir o tamanho, colocar aqui, ó, mais para baixo, eu posso colocar em cima, no meio. Contanto que eu diminuo aqui, ó. Vou vir aqui em fonte, eu posso vir aqui, ó, mudar a fonte, tá bom? Vem aqui em Anton, não. Pode ser qualquer um aqui, só para exemplificar para vocês, tá? Vim aqui no estilo, eu posso colocar um traço aqui, ó, preto, um brilho preto também, tá? Tá, eu vou selecionar aqui, ó, essa frase de baixo, tá? Olha só, pessoal, olha o que dá para fazer aqui, ó, no CapCut. Venho aqui em estilo, tá? Eu vou mudar a cor. Só da frase de baixo aqui, ó. Calma aí que vai acontecer. De novo. Seleciona aqui, ó. Tá? Venho aqui em estilo. E eu vou mudar a cor do texto aqui, ó. Só o texto de baixo aqui, ó. Eu posso até aumentar um pouquinho, ó. Tá bom? Rotina de mobilidade de jiu-jitsu no chão. Agora eu posso colocar uma animação aqui, ó. Vou colocar aqui só para exemplificar para vocês. Esse primeiro aqui, tá? Rotina de treino de mobilidade no chão de... Eu vou diminuir aqui. Rotina de treino de mobilidade. Deixa eu ver como que fica. Vou ampliar aqui e botar um pouco mais para trás. Para ver como que fica. Vocês, uma rotina de treino de mobilidade no chão de jiu-jitsu, tá bom? E esse treino, pessoal, vou fazer seguindo um outro... Ok. Posso colocar um pouco mais pra frente. É que o CapCut tá travando um pouco aqui, tá bom, pessoal? Tô utilizando aqui o Moto G8 Plus, mas tá dando conta ainda, tá? Vou dar um play aqui no começo pra ver como que ficou até agora. Fala, pessoal, aqui fala é o Augusto. E nesse vídeo, pessoal, vou mostrar pra vocês uma rotina de treino de mobilidade no chão de jiu-jitsu, tá bom? E esse treino, pessoal... Ó, no final aqui, ó, dessa legenda aqui, desse texto, eu posso colocar uma animação também. Aqui, eu vou colocar essa aqui, ó. Essa primeira, tá? E esse tempo, deixar pessoal, aqui 0,4, mais ou menos. Tempo, ok, pessoal. Feito isso, o próximo passo vai ser adicionar músicas, tá? E para adicionar músicas sem direitos autorais é muito simples, tá bom, pessoal? Você pode fazer isso através da biblioteca de músicas aqui do YouTube, tá bom? E para fazer isso no celular é extremamente simples, tá? Tem que ser feito lá pelo Chrome, tá bom? Então eu vou escolher aqui, ó, vou lá no Chrome, eu venho aqui em YouTube Studio, eu vou abrir em um novo guia, vou selecionar aqui, tá? Aqui se torna mais lento, tá? Você também o Moto G8 Plus, né? Tá um pouco lento. Tá, feito isso, eu vou vir aqui, ó, em biblioteca de áudio, tá? E daqui eu posso baixar músicas sem direitos autorais, tá bom, pessoal? Eu vou baixar essa aqui, ó. Então para baixar só vim aqui no final e fazer download, tá? E vai estar fazendo download da música aqui, ó. E para adicionar a música, é só vir aqui em áudio, tá? Sons. Vim aqui nessa pastinha e do dispositivo.
E aqui você pode pesquisar a música, tá bom? Pelo nome da música. Então, vou pesquisar aqui, Illusions. Já tá aqui, já apareceu, tá? E vou adicionar essa música aqui, ó. Já adicionou. Vou dar aqui, ó, uma diminuída na timeline e vou colocar desse momento aqui, ó, que eu sei que é aqui que acontece a parte mais interessante da música, tá? Então, vou excluir a parte lá de trás. Vou estar trazendo aqui para trás, tá? E vou dar um... E também é o seguinte, ó, vou diminuir o volume da música, tá? Deixar aqui em 15, mais ou menos. 16. Fala, pessoal. Quem fala é o Augusto. E assim vai ficar. Fala, pessoal. Quem fala é o Augusto. E nesse vídeo, pessoal, vou mostrar para vocês uma rotina de treinos de mobilidade no chão de jiu-jitsu, tá bom? E esse treino, pessoal, vou fazer seguindo um outro treino também. E se você quiser aprender a monetizar os seus vídeos que vocês produzem aqui no YouTube, tá? Eu vou deixar o link aqui de um treinamento chamado Viver de YouTube, do Peter Jordan, tá? Eu acredito que muita gente aqui no YouTube já conhece esse cara, tá? Esse cara tem muito sucesso e ensina tudo relacionado ao YouTube, tá? E no treinamento dele vai estar tudo organizado, tá? Todos passo a passo para você seguir desde o começo, tá? Até você conseguir monetizar os seus vídeos, tá bom? Lá vai ter todo o passo a passo, todos os macetes, tá bom, pessoal? Que você não encontra de forma organizada aqui no YouTube, tá bom? E esse é o recado que eu queria dar para vocês, tá bom, pessoal? Esse foi o tutorial de como editar vídeo do zero no CapCut com o celular. Comenta aqui embaixo o que você achou desse tutorial. Eu vou ler todos os comentários e responder o máximo de pessoas que eu puder. E se você quiser aprender ainda mais sobre como criar vídeos com o celular, é só clicar nesse vídeo que está aparecendo aqui agora. E eu vou ficando por aqui, pessoal. Até o próximo vídeo. Valeu!